Com uma chama potente e uniforme, prepare suas refeições favoritas em qualquer lugar. Sua potência é incomparável, tornando cada experiência gastronômica ao ar livre, única e deliciosa. Compacto e leve, este fogareiro é a escolha perfeita para os aventureiros que buscam praticidade. Fácil de transportar e armazenar, ele se adapta a qualquer jornada, seja um acampamento, um piquenique ou um dia na praia. Compatível com botijões de gás comuns, garantindo que você tenha a energia necessária para criar suas obras-primas culinárias em qualquer lugar. Transforme suas refeições ao ar livre em momentos memoráveis com o fogareiro a gás de ferro fundido. Adquira o seu agora mesmo! Esse foi mais um vídeo de recomendações de produtos mais do que especiais que a Recomendo Demais trouxe para você em parceria com a CO2 Brasil, que fabrica as melhores PCPs do Brasil, e dos chumbos Estrela de Prata, que fabricam chumbos especiais para abate e controle. Todos os links para compras estão na descrição ou em nossa bio. Muito obrigado e até o próximo vídeo!